Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno e hoje eu gostaria de mostrar para vocês como criar um mosaico no ArcGIS e separar individualmente cada imagem que compõe esse mosaico, né? Então, como exemplo, aqui eu tenho um modelo digital de elevação, né, o topodato do INPE, com resolução de 30 metros. Ele já está reprojetado em UTM, em coordenada plana. E aí, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que primeiramente escolher. É criar a grade vetorial, né? A articulação. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que escolher o tamanho de cada folha. Então, eu tenho que saber a extensão geográfica desse modelo de estado de elevação. Eu vou clicar aqui, ó, nessa imagem. Vou clicar aqui na régua, né, como eu cliquei no Measure. Vou clicar aqui no Choose Units. Vou colocar como distância quilômetro. Aí eu meço mais ou menos, ó, daqui até aqui, ó. Essa imagem ela tem mais ou menos 155 quilômetros, mais ou menos de comprimento, né, por mais ou menos 112 quilômetros de altura. Então eu vou dividir aqui, eu vou dividir como? Eu vou dividir bem, eu vou fazer bem grande. Eu quero dividir mais ou menos em 8 partes, né? Então o que que eu vou fazer? Eu vou colocar mais ou menos aqui 40 por 40 quilômetros, mais ou menos, tá? 40 por 40. Então, o que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou pegar aqui, ó, a ferramenta Search e vou criar a grade. Então, a grade eu vou digitar FishNet, tá? Aqui, ó, Create FishNet. Vai abrir essa janela. Output Feature é onde eu vou salvar. Então, eu vou clicar aqui na pasta. Vou salvar aqui como grade, tá? Grade. Salva. Beleza, grade, extensão geográfica, mesmo que o MDE. Aqui ele já coloca as coordenadas, né? Aqui é importante, ó, cell size, width. Então aqui eu vou colocar aqui 50, né? 50 mil metros, que é 50 quilômetros, por 40 quilômetros. Então eu vou ter uma imagem de 50 quilômetros por 40 quilômetros, né? Cell size, width, 50 mil metros. Cell size, height, altura, 40 mil metros. Aí aqui eu tiro. Não quero criar label e aqui polígono, tá? E eu dou um OK. Aí ele vai criar a grade. Olha lá, criou a grade. Né? Então ele criou aqui 12 articulações, né? Então aqui, ó, eu vou clicar aqui na simbologia e vou mudar para 1, certo? Criou aqui. Tudo bem ficar fora aqui, vai ficar com o pixel no data, não tem problema. Aí aqui eu vou abrir com a tabela de atributos. Aí aqui, ó, ele mostra para mim a tabela, tá vendo? Ele já criou um ID, só que esse ID tem que estar na sequência. Então eu vou clicar com o botão direito aqui no ID, botão direito do mouse, e vou na opção Field Calculator, dou um Yes. Então o ID vai ser o quê? Vai ser o feed mais 1, né? Que o feed começa do zero. Eu dou um OK, pronto, ó, ID 1 a 12. Beleza. Agora deixa eu renomear, deixa eu aqui. Que começa daqui, né? 1, 2, 3, 4, 5 até o 12. Então o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que separar cada polígono como um shape, né? Então eu vou ter que usar o comando split, tá? Split, split. Aí tem então, aqui, ó, split by attributes. Tá vendo aqui, ó? By attributes. Então aqui, input table, no caso é a grade, né? Target workspace é a pasta onde você vai salvar. Então eu vou salvar aqui na pasta teste, né? Tem então, como é o atributo ID, né? Então eu vou dar um OK. Ele vai separar. Ó, terminou. Aí eu venho aqui na pasta de downloads, teste. Se vocês verem aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Ele criou, tá vendo aqui, ó? Já está separado por tipo de arquivo, ó, 1 ao 12. Então eu vou pegar esses arquivos, vou separar, pegar do 1 ao 12 e vou jogar aqui no ArcGIS. Pronto. Tá? Ele está falando que não tem referência geográfica, mas não tem problema. Tá vendo? Então cada quadrícula aqui, ó, é um shape separado. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou recortar. Deixa eu pegar aqui, ó. Turn off all. Pronto. O que que eu vou fazer agora? Eu vou recortar a imagem por cada polígono separadamente. Como é que eu faço isso? Eu faço pelo comando. Teoricamente tem um comando aqui chamado split raster, que ele serve para isso. Né? Você vem aqui, ó, split raster,
Só que esse comando não funciona, né? Como é que ele funcionaria? É que eu testei e não deu certo. Aqui no input raster é a imagem, o mosaico que você quer recortar. Output aqui é a pasta onde você vai salvar. Output base name é o nome do arquivo, né? O prefixo. Split method, que é o método de corte, né? De divisão. Aí seria aqui polígono features. Tá vendo aqui, ó? Polígono features, né? Aí aqui, ó. É output format, né? TIFF, né? Aqui, ó. Clip options. Ó. Só que eu não sei por quê, mas não funciona. Não tá funcionando, não sei por quê. Tá? Não funciona. Beleza. Então a gente vai ter que usar a ferramenta Split só. É, Extract by Master, né? Que já é bem conhecida. Extract by Mask. Só que eu vou usar em formato de lote, né? Aqui, ó. Extract by Mask. Clique com o botão direito. Batch. Né? Lote. Tá vendo aqui, ó? Então aqui, ó. Input raster é o MDE. Input raster é o número 1, né? Output. Clico duas vezes. Então eu vou salvar aqui, ó. Na pasta. Eu vou salvar como o quê? MDE1. MDE1.tiff. Tá? Ó. E aí, eu vou clicando no botão de maisinha aqui, ó, 12 vezes, né? Cada linha representa uma imagem. Então aqui eu posso pegar aqui o MDE, clicar uma vez devagar, que eu consigo selecionar. Então vou dando Ctrl V aqui, ó, em todas as linhas, ó. Ctrl V, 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 Ctrl V. E aqui, como é número, eu vou na sequência, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E aqui no output raster, ó, eu seleciono tudo, no Ctrl C, ó, eu só mudo aqui, ó, 2, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deixa eu aumentar um pouquinho aqui. E aqui o último, 12. Terminou, verifica se você não digitou nenhum número errado. Clica nesse botão aqui, ó, para checar. E ele vai, se tiver algum erro, ele vai informar, né? Então, beleza, ó. Tá tudo certinho, eu dou um OK. E aqui o que ele vai fazer? Em plano de fundo ele vai recortar cada raster, tá? Ele vai criar uma imagem separada, individual, tá? Ó, espera terminar. Claro, quanto mais imagens você tem, maior, mais tempo vai demorar, né? Ó, terminou, certo? Terminou aqui. Aqui que eu faço? Bom, vamos inserir as imagens, né? Então eu vou pegar todos esses aqui que estão separados, vou deletar, não me interessa mais. Aí eu venho aqui na pasta teste, ó, MD1 até o MD12. E eu arrasto pra cá. E aí tá aí, ó. Olha que legal. A imagem tá aqui, ó. Cada imagem. Deixa eu. Olha que legal, ó. MD1, deixa eu mudar a cor aqui. Olha lá que legal. Tá vendo? Cada imagem com o seu respectivo modelo digital de elevação. Ó. Tá vendo? Cada imagem separada. Tá? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.